Olá, caros alunos e alunas. Sejam bem-vindos ao curso de especialização em produção de mídias para a educação online. Meu nome é Lanara Souza e eu estou na coordenação geral deste curso, cujo desafio é atender a uma demanda do mercado de trabalho na formação de profissionais que vão planejar, avaliar, criar e produzir mídias para cursos de educação à distância na modalidade online. Este curso é importante e fundamental para a qualificação de cursos em EAD, porque a mediação didático-pedagógica que acontece na internet, ela se dá através da utilização de mídias e diversas tecnologias, como vídeo, podcasts, áudios, simuladores, objetos de aprendizagem, games, inclusive plataformas de redes sociais, essas que utilizamos no nosso cotidiano, no nosso dia a dia. Para tanto, nós vamos estudar e discutir nesse curso não apenas as questões técnicas da produção das mídias, mas principalmente as questões de ordem pedagógica, os fundamentos teóricos, os modelos e designers de aprendizagem adequados para cada uso em cada mídia. Isso porque temos um grande objetivo final, que é a construção de uma educação à distância, de qualidade, plural e que possa atender às demandas da nossa sociedade. O curso tem uma carga horária de 360 horas e está organizado ao longo de 16 meses. Ele vai acontecer aqui no ambiente virtual Moodle da UFBA, mas também teremos encontros presenciais para a realização das avaliações obrigatórias por lei e para a realização de diversas outras atividades pedagógicas. Além disso, esse curso está organizado em dois grandes eixos. O primeiro eixo é um eixo mais teórico, onde vamos aprofundar nos fundamentos e teorias que embasam o nosso tema. Ele vai dar origem à produção de um artigo científico. O segundo grande eixo é um eixo mais prático e vai dar a vocês o subsídio para a elaboração do trabalho de conclusão de curso, o TCC, que será a produção de uma mídia para um curso de educação à distância e suas especificações. Então, em nome de toda a equipe da produção do curso, desejamos vocês realmente boas-vindas e reiteramos que estamos aqui à disposição para apoiá-los nesta caminhada, que não será uma caminhada solitária, nem à distância, pois a comunicação e o diálogo será permanente neste curso. Esperamos que possamos trocar saberes, conhecimentos e produzir de fato uma educação de qualidade, que é a nossa intenção. Então, desejo a todos sucesso e muito obrigada!